Olá pessoal, o meu nome é Laibit e hoje eu vim dar um aviso. Eu sei que vai tendo muitos avisos aí no canal e eu não tenho gravado porque tem alguns problemas cá em casa, logo eu não pude gravar. Mas agora já que estamos no verão e tudo melhorou, logo eu também vou ter de viajar para a França, logo não vai haver vídeos durante uns diazinhos, porque vai ser de carro, logo vamos andar muito devagarinho. Mas é um tempo para eu descansar e assim. Vocês sabem como é que é viajar. Se vocês já viajaram. Ok, aqui está muito calor e eu. Como é calor? Estou no quarto mais fresco cá de casa. E era para dar este aviso. E pessoal, atenção, hoje também irá haver um vídeo de eu jogar Plants vs Zombies 2, que é este jogo aqui. Plants vs Zombies que eu acabei de tirar. Que eu andei muito viciada nisto. Ok, desculpem pelo barulho dos pássaros, eu tenho um pássaro aqui, guinchando aqui na minha janela, e os vídeos continuam a aparecer, mas não faz mal. Ok pessoal, este era um aviso que eu queria dar, espero que tenham gostado, deixem o vosso like, subscrevam-se se não forem inscritos, por favor, eu estou muito orgulhosa de mim de ter criado um canal que já tem mais de 20 subscritores. Por favor, se vocês não forem inscritos, vocês subscrevam-se. Se vocês não gostarem do canal, subscrevam. Porque depois, quando forem mais velhos, talvez ainda gostem mais. Podem gostar mais e podem ir lá ao canal e ver. Mas se vocês não gostarem agora, podem dar like, subscrever e depois, quando forem mais velhos, vão gostar do canal. Esta é a minha teoria. E a minha teoria de como ter mais subscritores é: eu subscrevo aos vossos canais e vocês vão dizendo. Às outras pessoas, tipo dizendo ao meu, às outras pessoas que vocês conhecem para irem ver o meu canal e depois eu subscrevo ao canal delas e depois elas vão dizendo e eu vou ter mais inscritos, subscrever e assim. Vocês entendem ou não? Depois eu faço um vídeo a explicar isto. Desculpem por não ter um vídeo. Espero que tenham gostado deste vídeo a explicar e espero que tenham gostado e tchau!